só. Assim, Henrique, tá escutando o barulho que tá fazendo aqui, ó? Ó, tec, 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 tá ouvindo? Ó, vou pisar na embreagem. Ó, ó, ó. Acabou o barulho. Tá vendo? Acabou o barulho. Tô com o pé lá, tô com a mão lá no fundo da embreagem. Aí, ó. A embreagem é nova, a caixa foi toda revisada. Vou soltar agora, ó. Vou soltar, ó. Ó o barulho de novo. Tá vendo? Tá escutando? Tec, tec, tec. Ó, vou pisar de novo com a mão na embreagem. Parou o barulho. Sereninho. Vou soltar de novo até o fundo, ó. Vou soltar. Vou soltando. Ó. Apareceu o barulho de novo. Tá vendo? Aí eu não sei se é regulagem do garfo, o que é. Porque a caixa foi toda revisada. É isso aí.